Pega, então pega. Fala bom dia. Heitor comendo de garfo. Aparece aí, Ana. Vou mandar pro papai. Diz bom dia. É, pai, olha o meu celular que eu ganhei. É lindo. Bebe o suquinho, papai. Bebe o suquinho pro meu filho engasgar. Bebe. Tá bom, é porque tu bota muito na boca. Bebe o suquinho. É. Minha mãe trouxe pra ela agora quando foi de viagem.